raiz, tá bom? Você vai deixar um espacinho entre a borda do vaso e a terra para você poder cobrir essa terra. E aí a planta vai se desenvolver melhor. Mais uma dica: nunca aperta muito a terra, não aperta ela muito forte, porque senão ela vai compactar. Aí você vai tirar o espaço da onde vai passar a água, onde vai passar o ar. Então não aperta a terra dentro do vaso. Você pode dar uma batidinha, uma assentada, mas não aperta, senão você vai compactar a terra e é mais difícil da raiz crescer, beleza? Aí, ó, mais uma dica. Nosso transplante de vaso está quase pronto. Eu não vou molhar ele agora, porque senão ele vai ficar muito mais pesado para eu carregar e colocar ele no lugar. Então eu vou levar ele para o lugar que ele vai ficar e aí depois eu vou molhar. Você tem que molhar sempre a planta depois que você planta. E a gente fez um transplante, ficou lindo aqui, então eu não vou molhar agora. Vou colocar ele no lugar e aí eu vou molhar, senão ele vai ficar muito pesado para carregar, beleza? Vai fazer sujeira.